Bom dia, fazendo um vídeo aqui para poder contribuir com alguém que esteja passando pelo mesmo problema que eu. Tem essa Hilux e ela começou um barulho insuportável na correia, a correia do alternador. E aí o que acontece? Eu fiz um diagnóstico aqui das polias, observando que o barulho era por aqui sim. E aí o que acontece? Eu tirei o alternador dela e eu vou pausar o vídeo aqui e vou lá para o alternador agora para poder mostrar para vocês o diagnóstico. Então, voltando o vídeo aqui, aí eu tirei o alternador e observei, fiz um diagnóstico mais preciso com essa lanterna, né? Liguei a lanterna e iluminei aqui na polia do alternador, tá vendo? E observei que essa parte baixa da polia aqui está espelhada. Prova de que a correia do alternador, essa que eu tô com ela na mão aqui, está trabalhando na polia e tá atingindo a parte baixa da polia. Então o que acontece? O alternador tem esse, digamos assim, essa câmara aqui, ó, que a chave é a 17, ALI 17. Então, sendo a ALI 17, eu peguei um parafuso também de chave 17, coloquei na furadeira, você entendeu? Encaixei aqui e toco aqui, ó, para você entender. Só um momento agora que eu vou tirar essa polia da mão para mim poder ensinar para vocês o que eu fiz aqui para poder resolver o problema. Resolver o problema, viu? Se você quiser trocar a polia, você troca. Agora eu não vou trocar não, porque eu tô querendo, o meu intuito aqui é ajudar pessoas que tá com esse problema, mas que não quer trocar a polia. Eu coloco a furadeira aqui, né? Coloco uma folha de cegueta, você entendeu? Um vínculo por vínculo, você entendeu? E, ó, funcionando a furadeira, mais ou menos assim. É porque eu tô filmando com a mão só aqui, mas para vocês entenderem como é que vai ser. Eu vou tocar aqui, você entendeu, né? Os mais inteligentes aí entendem, tá vendo? Aí eu coloco a folha de cegueta aqui e trabalho com a furadeira, você entendeu? Aí a parte vai abaixar a parte interna da polia, você entendeu? Vai abaixar a parte interna e a correia vai parar de pegar lá no fundo. Eu vou fazer o serviço aqui e vou dar uma pausa aqui, daqui a pouquinho eu volto apresentando para vocês como é que ficou o serviço. Bom, pessoal, acabei de fazer o serviço, ó, viu? Coloquei a furadeira aí, ó, olha como é que ficou limpinho os vínculos. Mas o que eu quero mostrar para vocês aqui é o seguinte agora, olha para você ver. Presta atenção aqui. O que aconteceu? Vou fazer esse diagnóstico aqui para vocês aí. Ó. Olha lá a polia. Como é que ela tá trabalhando agora? Olha o que acontece. Se eu tivesse como colocar a lanterna pelo lado de baixo lá, vocês iam observar que agora existe uma vaga. Existe lá uma folga entre, olha lá, quer ver? Olha lá, ó. Olha lá, ó. Entre a polia e a correia. De forma que agora a correia está trabalhando longe dos vínculos internos baixos da correia, tá vendo? Tanto que ficou longe. Agora eu vou montar lá, vou montar o alternador e depois mostrar para vocês se o barulho parou ou se não parou. Obrigado. Pessoal, tá ficando desse jeito aí, ó, tá vendo? Tô acabando de colocar o alternador, daqui a pouco eu vou botar a correia e dar partida na caminhonete. E digo pra vocês como é que ficou, viu? Só um momento. Ê, mas o trem ficou zero demais! Não dei conta de fazendo um vídeo só não, atenção os dois. Olha o barulho da caminhonete agora. Olha aí. Glória a Deus! Aleluia! Deus é fiel! Ô glória! Acabou a gritaeira da correia.
Glória a Deus.